Salve, salve, devoto! Eu estou ao vivo para falar de Galo, 6 da manhã, é com quem? Ah, rapaz, é comigo, eu espertei os botões todo errado, é com o Rap Show, irmão. Então você deixa o like, você se inscreva, você ative o sininho de notificação, pois esse vídeo é um oferecimento dela, da Esportes da Sorte. Gente, a Esportes da Sorte é muito, muito mais do que bet, o link tá na descrição. E ontem dei aquela faturada boa, né? Na normal, e a tripla ainda tá rolando, então não consigo te contar. Mas fato é que a Esporte da Sorte é a melhor casa de bet do mercado. Melhor ODD, saques ilimitados, joguinhos online divertidíssimos, são todos aqueles que você conhece, que saem aí na mídia. Agora, o bom mesmo é fazer aquela pezinha no futebol, é divertir com os amigos, é criar aquele grupo e brincar de quem acerta mais. O link tá na descrição. A Esporte da Sorte é assim, feita pra você. Não perde tempo e vem na melhor casa de bet do mercado. Esportes da Sorte, afinal de contas aqui, meu irmão, é muito mais do que bet. Bom, vamos falar de Galo e vamos começar com o primeiro assunto, que é uma história de alto nível do Hulk. Sabe por quê? O Hulk, ele é um cara tão diferenciado que a demonstração do... Eu vou colocar aí, vocês vão entender o que eu quero dizer. Deixa eu colocar só na velocidade 1.25 aqui, pra gente agilizar um pouco. Mas bora escutar o Hulk, galera. A gente fica feliz, né? A gente olha pra trás assim, muitas das vezes eu me pego assim pensando, conversando até com meus filhos, né? E mostrando pra ele que hoje, onde eu cheguei assim, né? Não foi fácil, hoje é muito fácil falar assim, cara, olha, Hulk, tá no Atlético, renovou por mais 3 anos, vai jogar até os 40 no Atlético, enfim, grande clube, tal. Cara, mas assim, ninguém sabe o que tu passou lá atrás, entendeu? Pra chegar até aqui. Eu ralei muitas coisas, eu falo com meus filhos, eu abdiquei de muitas coisas pra poder chegar até aqui, pra poder estar jogando em alto nível. A gente acaba abdicando de muitas coisas que a gente tem vontade de fazer e depois põe na balança, cara, se eu fizer isso, eu não vou conseguir... jogar em alta performance. Então tem que abrir mão disso aqui para poder fazer o que eu mais amo, que é jogar futebol. Então eu converso muito com meus filhos isso aí, entendeu? Eles sonham em ser jogador de futebol. Então eu falo, vocês querem ser jogador de futebol? Vocês têm que abdicar de algumas coisas. E na vida é assim. Então chegar hoje, né, e ter toda a minha trajetória assim, que eu fiz no futebol, e olhar para trás e ter o reconhecimento, o respeito, né? Principalmente as pessoas não têm noção, mas lá fora, graças a Deus, eu fui muito bem também, né? Tanto na Ásia quanto na Europa, onde eu joguei muitos anos. Sou muito bem respeitado, eu recebo ligação direta do pessoal de fora, né? Até dos clubes que eu joguei, cara, vai ter uma data importante do clube, tu é um cara que tá na história do clube para sempre, tem que fazer um vídeo disso, aquilo, cara, então isso é gratificante quando você sai e deixa as portas abertas. E eu vi esse vídeo e foi muito bacana, né? Pelo menos, quando ele foi o jogador ideal, né? E colocou ele lá, pelo menos na força, a gente fica feliz pelo reconhecimento e isso nos dá mais motivo para continuar trabalhando. É aquela história que eu venho sempre falar com vocês aqui, né? Eu sempre levanto essa questão, que é o seguinte, cara, eu não acho que tem nada demais o cara divertir na folga dele, o cara quer tomar um skin, quer tomar uma cerveja, quer fazer a diversão dele, não tem problema. Só que o grande lance é o seguinte, futebol cobra. O cara tem que saber aonde ele vai e aonde ele aguenta ir. O Hulk deu uma entrevista pra mim uma vez, não pra mim necessariamente, mas comigo, né, falando comigo, no qual ele falou um negócio que eu achei muito interessante, cara. Ele disse claramente, isso é o mais interessante... Ele disse claramente o seguinte, que depois que ele chegou numa certa idade, ele teve que abrir mão da cerveja, teve que abrir mão de algumas festas, de alguns movimentos que ele fazia, porque o corpo dele já não respondia igual. E aí ele conseguiu manter o grandioso físico que ele tem. Bom, e o Hulk continua falando, só que dessa vez ele vai falar com você sobre a temporada do Galo. E agora é futebol, né? Lembrando que esse é o último vídeo da nossa série do Hulk aqui. E ele vai falar o que, que ele acha da temporada 2024, né, esse início, o que, que ele está pensando sobre isso. Bom, vamos escutar o que, que o Hulk disse. E aí, né, início de temporada é sempre mais difícil, né, porque, por mais que você fale, vocês jogam junto há muito tempo, mas tudo é um entrosamento, há dificuldades. A gente sabe que o Campeonato Mineiro é sempre mais difícil, porque tem toda a questão de logística, questão de campo. Por exemplo, eu não fui no primeiro jogo, mas eu estava em casa assistindo, né? Viajei, acabei tendo um imprevisto, tive que voltar, não pude estar em campo ajudando meus companheiros. Mas assisti pela televisão, estava torcendo e infelizmente era um campo muito difícil de se jogar. E de repente tu perde o primeiro jogo na estreia do Campeonato Mineiro, onde tu é o favorito, perde. Cara, e a pressão é grande, é natural que a desconfiança acaba sendo mais... sendo demasiado, entendeu? Porque a gente que joga futebol, a gente sabe que a gente, poxa, a gente tem uma grande estrutura aqui para se trabalhar na cidade do Galo, os campos em perfeita condição, então a gente tem o toque da bola, como a bola vem, como você acelera o jogo para poder definir mais rápido. E quando a gente pega um gramado que dificulta isso, dificulta teu jogo, atrasa tua maneira de pensar, tu tenta acelerar, tu erra muito porque a bola ela acaba quicando, desviando no último momento ali, às vezes as pessoas não têm noção disso. Então, aquela derrota, ela acaba dificultando muito.
Depois a gente vem, segundo jogo, consegue ganhar bem, consegue ganhar bem de 4-0, tudo, enfim. Mas assim, é natural que venha a desconfiança, é natural que venha a cobrança, mas nós estamos nisso aqui há muitos anos e sabe que isso aqui vai mudar a qualquer momento. A gente está trabalhando para isso, a gente está procurando evoluir, está procurando se entender cada vez mais. E o nosso foco é esse, nos ajudar a melhorar o nosso futebol, que a gente sabe que tem que melhorar, a gente sabe que tem que jogar muito melhor, levando em consideração o elenco que a gente tem, que são de grandes jogadores, então a gente deve isso, que é jogar, competir. A gente está competindo, mas a gente precisa jogar melhor, representar um futebol melhor, que é a cara do nosso Galo, e a gente espera poder fazer isso já a partir de amanhã contra um grande adversário, que é o América. Vou parar por aqui, porque como eu falei para você já, esses são uns vídeos, né, antes do jogo. Cara, olha como que o Hulk deixa claro o que todos nós sabemos de forma, assim, basilar. Não tá bom! Não tá bom! O único que enxerga que tá bom é o senhor Luiz Felipe Scolari. Ele tá enxergando que tá bom. Luiz Felipe Scolari, vamos melhorar o traçado, que ainda dá tempo. E bom, o Breno Galante fez uma pergunta bem interessante pro Rubens sobre a questão de ser lateral. Mas antes, quero te convidar pra GoalCase. Afinal de contas, capinha personalizada pro seu celular é na GoalCase e o link tá na descrição. E meu amigo, utilize o meu cupom GOALVINEGRO. Você vai ter frete grátis, desconto na compra, e comprando duas capinhas, você vai levar mais duas capinhas. Essa minha capinha aqui é maravilhosa, eu gosto muito de mostrar ela, porque olha aqui, ó. Ela vem com o Rap Show, vem com aqui, e meu amigo, ó, brilhou na hora, hein? E aqui, meu amigo, é maravilhosa, uma capinha dura, confortável, se ela cai e, sabe, segura bem. E outro produto que eu vou te recomendar é esse carregador de celular. Gente, isso aqui é uma preciosidade. Você aí que trabalha muito, trabalha na rua, precisa do celular, tá sempre carregado, você carrega isso aqui durante a noite, seu celular pra usar o dia inteiro. Você colocou isso aqui, ó, pum, dentro da bolsa, por exemplo, você mulher, você homem, coloca lá no trabalho, irmão, seu celular fica carregado o dia inteirinho. O link está na descrição. Utilize o meu cupom, GOALVINEGRO. Bom, partindo pro próximo tema, nós estamos falando aqui do Rubens. Então vamos escutar o que o Breno Galante perguntou e o que o Rubens respondeu sobre a questão da lateral esquerda. Não teve, mas hoje dentro do Atlético, todo mundo me vê como um lateral. Acho que, mesmo que não é minha posição de origem, mas hoje é a posição que eu mais faço, né? Desde que cheguei aqui, joguei nem tantas vezes como na minha posição. Então, eu não tive essa conversa com ele, mas hoje eu sou visto aqui no Atlético como um lateral. E ele, assim, ele fala como ele é visto, né? Então você vê que ele é totalmente desconfortado com a situação. Pode ser que ele se expressou mal? Pode ser sim. Mas você vê que ele não tá. O Rubens não é lateral por si só. Ele também é lateral, como ele é meia. Ele faz as duas posições muito bem. Eu, inclusive, acho que na lateral esquerda, se o Arana não estivesse aqui, o Atlético vender o Arana, ó, não estou torcendo para isso, tá? Mas se o Atlético vender o Arana, nós estaríamos muito bem servido com o Rubens. Muito bem servido. Mas eu acho que o Rubens, hoje no Atlético, ele deveria jogar de meia. Porque ele faz muita diferença, principalmente diante do cenário que se formula por aí. Bom, vamos escutar o próximo tema, que é o seguinte. Filipão está pressionado ou não está pressionado? Filipão está tranquilo ou não está tranquilo? Vamos ver o que o presidente falou sobre isso. Saca só o áudio. Estão precisando aí de melhorar, né, o nosso desempenho de campo. O Filipão está trabalhando muito nisso. Eu acompanho lá quase que, não diariamente, né, mas duas, três vezes na semana. E está demorando um pouquinho acertar o time, mas nós vamos acertar sim, para ter certeza. É um elenco muito qualificado e acredito muito que nós vamos colher muitos frutos, bons frutos este ano. Lá dentro tem essa pressão no Filipão que a gente sente aqui fora? Ô, Álvaro, o ambiente lá é o melhor possível, né? Só não é melhor por causa desse momento aí, às vezes, né? A vitória não vem, isso aí. Ficamos todos nós muito incomodados. A diretoria, a comissão técnica, os atletas, todos ficam, porque o trabalho, ele é feito. Tudo está transcorrendo bem na cidade do Galo, não existe nenhum desacordo entre ninguém lá dentro, né? Todos alinhados. Então, a falta de resultado, ela incomoda muito, né? E nós ficamos incomodados, né? Não vamos parar enquanto a gente não colocar o carro no trilho. Mas, então é isso, né? A gente não tem nenhum tipo de conflito, de desavença lá dentro, zero.
aí, né, desavença zero, não existe pressão sobre o Filipão por parte da diretoria. E eu já tinha contado a vocês que a diretoria, o que eu fiquei sabendo da diretoria é o seguinte, que a diretoria entende que o Filipão está fazendo algumas coisas. Primeira coisa, ele está testando muita coisa, ele está variando o esquema tático o tempo todo e testando muita coisa. Segundo ponto, sobre o próprio Filipão, ele estaria ganhando tempo também, porque o Atlético não teve os reforços solicitados, então ele está tentando ali, dentro de não ter os reforços necessitados, dentro de uma modificação de estilo de jogo, agregar mais aí esquemas táticos variados para poder encaixar o melhor time. E os 10 jogos aí. Então, assim, cara, eu, sendo muito sincero, eu não vejo dessa maneira, não. O que eu vejo é que o Atlético não tem um esquema tático mínimo, por exemplo, defensivo, né? De quando que o Arana sai, quando que a zaga se comporta. Mas vamos ver, cara. Tempo ao tempo. Uma pessoa me disse, ó, assim, dá tempo que você vai ver que a coisa vai melhorar muito daqui a uns 2-3 jogos. Bom, daqui 2-3 jogos é último jogo do Mineiro e semifinais, né? Tomara que melhore. Bom, vamos falar sobre Hermina, né? Foi colocada aí uma situação sobre Hermina pelo Fala Galo. Quem trouxe essa notícia foi o Silas nesse vídeo aqui, ó. E aí, se você quiser ver direitinho, vou pôr aqui para vocês escutarem. Vamos lá. Amanhã passarão 8 e a gente não ouve nada de estão negociando. Sei que, inclusive o Mina, viu, o Sidno? Inclusive o Mina foi oferecido, mas não pensam em zagueiro. Tá aí, né? O Silas fala que o Mina foi oferecido, mas que o Atlético não pensa em zagueiro. Eu conversei com duas pessoas de dentro do Atlético perguntando se o Mina tinha sido oferecido ou não. Elas não me falaram se foi oferecido ou não. Elas foram já falando assim, já viu o histórico de lesão dele, né? Então, assim, não disse nem que sim, nem que não, mas falou, já viu o histórico de lesão do Mina. Olha, eu tenho para mim, e aí eu acho isso bom deixar muito claro, que o Mina, ele é um baita de um jogador. Mas só que um inscrito do canal falou que acompanha um campeonato italiano, ele falou assim que o Mina não está jogando bem, que tem muitas lesões. Eu, particularmente, acho que o Mina está aqui e os outros estão aqui. O problema é que se o Mina realmente estava convivendo com problemas de lesões, nós não vamos resolver o problema, porque nós convivemos com Lemos com lesões, Rabelo com lesões e o Bruno Fux com lesões. Então é muita gente que vai conviver com lesões, vai chegar mais um com lesão? Não. Se for chegar um zagueirão, tem que ser um zagueiro xerifão que chega, põe ordem no pedaço, saca e vai comandando o Galo. Bom, pelo menos essa é a minha opinião. Bom, vamos partir no próximo tema no oferecimento da Papum. Crédito na hora é na Papum. O link está na descrição e um detalhe importante, meu amigo. Você pode pegar o valor que você quiser, desde que você tenha limite no cartão de crédito. Imagine você aí que você está pegar 50 mil. Tem 50 de limite? Você pega. 30 mil? Você pega. 15 mil? Você pega. R$1.000? Você pega. E a gente parcela de 12 a 18 vezes. Vai depender do seu cartão. Somos muito mais baratos que bancos, financeiras e esses empréstimos crediários aí. Cara, para você ter uma ideia, a gente encontrou duas diferenças recentes. Uma de 7 e uma de 10 mil. São valores absurdos que você vai economizar usando aqui a Papum. Tá duvidando? Faz um orçamento na Papum e faz no outro, que você vai assustar com as diferenças. Crédito na hora, no momento que você precisa, feito no Pix, ó, fez ali, caiu, é só na Papum. Bom, Alisson Santana é um problema, né? Olha a notícia aí do canal Alvinegro. Alisson Santana ficou de fora do treino do Galo. O jovem Alisson Santana ficou de fora do treino do Atlético por conta do desgaste muscular. E fez um trabalho à parte. Igor Rabelo e Maurício Lemos fizeram uma corrida no campo, ainda no processo de recuperação de lesões. Zarate realizou o trabalho na academia. Quem você escalaria se o Alisson Santana ficar de fora do Galo? Rubens. Vai pôr o Hulk de um lado, Paulinho do outro e Rubens na meia esquerda. Coloca o Scarpa na criação, coloca na segunda volância ali o Alan Franco e o Bataglia. Pronto, fechou a questão. Não tem muito mistério em quem você vai pôr, não. Tá resolvido. Não cai em armadilhas. Não tem o Alisson, vai de Rubens na esquerda. Bom, e partindo para o último tema do nosso vídeo, vamos falar agora sobre a Rede Globo de televisão. Tem uma grande novidade e o Atlético definiu praticamente o seu 2025. Vamos escutar o áudio. Eu passei que a gente deve, nos próximos dias, celebrar o contrato com a Globo, que já vem sendo informado. Informei toda a complexidade das negociações, né? LFU versus Libra, o que cada um tá buscando. Né? Hoje a gente tem um contrato, uma proposta formalizada com a Globo, que a gente deve assinar nos próximos dias.
e aí continuar buscando para que haja uma unificação dos dois grupos, porque é isso que é o mais importante. É, somente com uma unificação, com uma liga única, que a gente vai conseguir destravar maiores valores, que a gente vai conseguir de fato ter um futebol com maior qualidade, um produto melhor. Você sente que está perto dessa unificação ou ainda não? Eu acho que ainda tem muito espaço pela frente, mas nesse momento a ideia é a gente assinar com a Globo, é garantir o nosso direito de transmissão para os próximos anos, mas continuar trabalhando, mas ainda tem um caminho aí a ser percorrido. Eu passei... Bom, tá aí, né? A situação é bem clara. Vai assinar com a Globo nos próximos dias, eu acho que demora um pouquinho mais ainda, porque tá tendo um brólogo lá do Corinthians e Santos, deve demorar mais um pouquinho, mas não deve fugir da Globo. A grande questão é, né, o contrato é só de um ano, então você ainda tem tempo. O ano que vem as equipes fecham com uma empresa, outro fecha com outro, 2024, ao correr de 24, 25, você pode tentar essa unificação. Mas essa unificação vai ser sempre impossível, enquanto Atlético, vou pegar por estado aqui, tá? Vou pegar lá do começo do Rio Grande do Sul. Inter e Grêmio, Atlético Paranaense, Cruzeiro, Galo, Santos, São Paulo, Fluminense, Botafogo, Vasco, forem um bando de imbecis. Todos eles. Porque o dia que essas equipes se juntarem, ó, a gente vai ganhar o mesmo tanto, nós não vamos ganhar um real a mais que o outro, mas fulano não ganha mais do que a gente, nem o ciclano. E chama todos os outros clubes. Meu amigo, não vai ser Flamengo e Bragantino. Você acha que a Globo vai pagar caro em Flamengo e Bragantino? Ninguém quer ver esse jogo, não. A liga que vai... Meu amigo, vai acabar. O grande lance aqui, sabe o que é? É que você tem que sair. Você tem que sair da competição e formar uma liga. E você coordenar o campeonato. Porque se você coordena o campeonato, você vende os direitos do campeonato. E aí essa lei do mandante, ela cai. Porque você assina um documento falando que quem vai vender vai ser o fulano e não o mandante. E aí, meu amigo, ferrou pro Flamengo. Bom, deixa o like, se inscreva, ative o sininho de notificação. Tamo junto, eu volto meio-dia pra muito mais conteúdo de Galo pra vocês. Valeu, tchau, e ó, fui, obrigado, turma, valeu.